Olá, amigos do SEAC, Centro Espírita Amor e Caridade. É com grande alegria que nós estamos aqui para fazer esse Evangelho de Natal com vocês. Nós tínhamos prometido que o Grupo Castelã estaria com vocês aí para comemorar o aniversário. 88 anos o SEAC está fazendo no dia 19 de dezembro agora. Olha, 88 anos é mais do que uma vida. E a gente parabeniza todos os nossos irmãos aí do SEAC por conseguir tocar essa obra maravilhosa que começou no século passado, é claro, e até hoje a gente tem muita satisfação em ser amigo de vocês e ver o trabalho que vocês desenvolvem com as comunidades mais carentes e também levando os ensinamentos da doutrina dos Espíritos. Mas, como nós combinamos, nós hoje vamos aproveitar para fazer um pouco, falar um pouco sobre o Natal. Já começando a falar que quando se aproximou o nascimento de Jesus, tanto na Palestina como nos países vizinhos e no Oriente também, correu um aviso dado pelos sábios assírios e caldeus, que entendiam de astrologia, naquela época astronomia e astrologia era a mesma coisa. Eles diziam que estava se formando em um dado ponto do zodíaco uma estranha e imprevista conjunção de corpos celestes. E essa conjunção era que se aproximava Júpiter, Saturno e Marte. Mas o que, que eles falavam? Eles diziam que era sinal de acontecimentos graves, podendo sobrevir cataclismos e sofrimentos imprevisíveis. Era essa profecia deles. Entretanto, tinha o outro lado também. Os sacerdotes do Templo de Jerusalém sabiam que era chegada a época do nascimento do Messias. Eles esperavam o Messias de Israel, ansiosamente, revelado por muitas profecias também. E com isso, eles se rejubilavam esperançosos. Veja que interessante. Eles também sentiam que o momento estava se aproximando. Mais afastado dali, nas terras pagãs também, na Grécia, no Egito, na Arábia, na Pérsia e na Índia, as Sibilas são as médiuns, né, que existiam antigamente, eram os médiuns, eles que falavam coisas do futuro, faziam previsões. Eles também já tinham há muito tempo profetizado a respeito do nascimento, desse nascimento. Portanto, existia também uma grande expectativa de um acontecimento extraordinário. Esse acontecimento que abalaria a vida de todos os homens e mudaria o destino dos mundos. Quando se fala dos reis magos, né? Os reis magos vieram dessas terras. Eles sabiam do nascimento e eles acompanharam a estrela, né? Segundo fala aí no Evangelho. E eu indico até um filme para vocês muito interessante. É um filme muito interessante mesmo. É um filme que retrata o que Jesus espera de nós, que é o filme O Quarto Sábio. É um filme antigo, ele já é até colorido por computador. Se vocês não acharem o nome de O Quarto Sábio, pode ser O Quarto Rei Mago também, né? Que seria um quarto rei mago que pelo caminho foi acontecendo muitas coisas com ele interessante e tem um desfecho muito bonito, que é exatamente o que Jesus espera de nós aqui nessa vida. Pois bem, finalmente, há pouco mais de 2000 anos, chegava o grande dia. E conta-se que foi numa daquelas noites frias, daquelas noites estreladas do inverno palestino, quando, na profundidade dos espaços siderais, se alinhavam Júpiter, Saturno e Marte, formando uma grande estrela. Olha que interessante. E as vibrações celestiais desciam sobre Belém e envolviam aquela manjedoura onde o menino Luz estava nascendo. Naquela noite, meus amigos, todo mundo sentia as vibrações daquele nascimento. Eu tenho certeza que tanto os que estavam encarnados em qualquer parte do mundo, naquele dia, sentiram algo diferente. E imagina a espiritualidade que já sabia quem realmente estava chegando, como que estava a felicidade no plano espiritual com a chegada do Messias de Israel ou do nosso Redentor, o nosso Mestre Jesus. Mas principalmente os pastores rústicos que estavam naquelas redondezas
eles ali rodilhados nos seus mantos, que fazia muito frio, ele ali nas costas dos montes ali próximos, beneficiados de incrível lucidez, eles viram clarões luminosos que desciam do céu e ouviram um coro inaudível de espíritos, é claro, clamando para todo mundo: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Esse cântico, essa oração, essa frase, traz uma mensagem para toda a humanidade, que é convidando-nos a deixarmos Jesus nascer em nossas vidas. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Mas como é um evangelho de Natal musical, vamos cantar uma música muito conhecida para vocês, que é a música Noite Feliz. Noite
chegada de Deus, de Jesus Salvador, de Jesus Salvador. Essa melodia, ela nos faz lembrar de alguma maneira mesmo o dia do nascimento de Jesus. Aquela noite, né, que nós estamos falando aqui, ali naquela noite na Palestina, né, naquele dia estrelado, frio, mas o calor humano era muito grande com a chegada do Mestre Jesus. Mas enfim, Cristo nasceu. 25 de dezembro é o dia que se comemora o nascimento de Jesus. É o dia que se comemora, né? Se nós perguntarmos quando Jesus nasceu, com certeza a maioria dos cristãos responderia prontamente que ele nasceu há cerca de 2000 anos em Belém. Mas será que importa? Né? Será que importa é o dia? Se Jesus nasceu um mês antes, um mês depois, 7 dias antes, 7 dias depois, isso não tem importância. Em verdade, mesmo que importa... É, o que importa o tempo. Por que isso importaria? Se ainda existe almas em cujo seio o Senhor Jesus ainda não reina. Existe. A gente sabe disso. Muitas pessoas nem conhecem Jesus, mas o pior não é nem aqueles que conhecem. É os que conhecem, é os que sabem o seu evangelho e não praticam o seu evangelho. Muitos corações ainda são semelhantes às hospedarias de Belém, que as portas estavam fechadas sob a alegação de estarem lotadas. Existe um quadro que vocês já devem ter visto, esse quadro, que é um quadro que Jesus está numa porta, batendo na porta. Se vocês perceberem, nessa porta não tem maçaneta do lado de Jesus. Isso simboliza nós, simboliza os nossos corações. E a maçaneta só está dentro de nós. Para Jesus entrar, nós temos que abrir a porta. Jesus não entra na mar na vida de ninguém. Jesus entra quando nós abrimos a porta para ele. Então é necessário que nós saibamos disso para abrir as portas quando Jesus bate. E ele está sempre nas nossas portas. Ele está sempre na nossa vida. Basta a gente deixar ele participar da nossa vida. Então ainda hoje, quando Cristo bate as portas dos nossos corações, encontra muitos desses corações lotados. Lotados como? Lotados pelos interesses pessoais, pelo egoísmo, pelo orgulho, pelo desejo de conquistas. A gente sabe disso, né? Conquistas o quê? Conquistas materiais, conquistas de supérfluos. E às vezes não sobra espaço para Jesus nos nossos corações, no coração de muitas pessoas. Então, no dia que nós dizemos que é um dia especial para a humanidade, vale a pena, sim, que nós façamos algumas perguntas, perguntas a nós mesmos, para que nós possamos respondê-las intimamente. Cristo nasceu? Quando? E onde? Então, são perguntas que a gente deve fazer. Que influência está exercendo em nós o nascimento de Jesus? Será que o nascimento de Jesus exerce influência em mim? E que relação existe entre o Natal de Jesus e a nossa vida no momento atual? Qual a relação entre uma coisa e outra? Será que nós já conseguimos entender e vivenciar essa boa nova que Jesus veio trazer? Porque nós podemos descobrir que não. Descobrir que ele não nasceu ainda em nós. Mas se depois de nós refletirmos também sobre essas coisas, sobre essas perguntas, se nós chegarmos à conclusão que ele nasceu em nós, sim. Jesus já nasceu para mim. Então a gente pode tentar responder outra questão. Se ele nasceu em mim, será que dá para perceber que Jesus precisa de todos nós, precisa de mim e todos nós, para nós praticarmos os seus ensinamentos? Será que a gente tem essa ideia? Jesus não faz nada sozinho. Jesus precisa de nós. Jesus é o governador planetário,
mas ele precisa de nós, dos seus irmãos que estão aqui, para fazer esse planeta movimentar, para nós fazermos uma transformação moral aqui nesse planeta. Jesus precisa de nós. Por quê? Porque só assim nós conseguiremos transformar o mundo. Se nós não ajudarmos Jesus, a gente não transforma esse mundo. E aqueles que têm Jesus no coração, que Jesus nasceu nele, está imbuído nessa transformação para o bem, nessa transformação moral. Então, Jesus esteve aqui, exemplificou e deixou bem claro o que esperava de nós. Quando ele disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida, para chegar ao Pai, é necessário passar por mim. E o que que quer dizer essas palavras? Quer dizer o seguinte: meus ensinamentos são o caminho, meus ensinamentos são a verdade, meus ensinamentos são a vida. Vocês só chegam ao Pai praticando os meus ensinamentos. Então, é isso que Jesus espera de nós, que nós praticamos os seus ensinamentos. Devemos praticar os seus ensinamentos, exemplificar o que ele deixou para nós. Então, ele deixou claro que tudo que ele ensinou para nós, a prática do amor, da caridade, da paz, é isso que ele deixou. Exaltar o amor, exaltar a fraternidade, isso ele deixou. Quando a gente vê as bem-aventuranças, por exemplo, está ali as promessas de Jesus que nós devemos praticar para nós exatamente estarmos ajudando a Jesus nessa transição que nós estamos passando, nessa transição planetária. Então, vale a pena sempre termos na nossa cabeceira e sempre termos no nosso lar o seu evangelho de amor, o seu evangelho de luz, que seja o nosso parceiro de todos os momentos, o evangelho de Jesus, mas não só para a leitura, mas para a prática, para o ensinamento, para a fraternidade, para a união da família, que é assim que a gente consegue crescer. E que nesse Natal a gente lembre muito bem disso, né? Essa música chama-se Evangelho de Luz, que é a música do nosso irmão Roberto Ferreira. Parceiro, meu bom companheiro, e que muito me ajudou. Me ensina a ser caridoso, a não ser orgulhoso e a orar sempre a Deus. E quando eu tenho um dilema, resolvo o problema com os conselhos seus. E quando eu tenho um dilema, resolvo o problema com os o seu evangelho de luz, evangelho perdão, evangelho Jesus, és a minha salvação, evangelho de luz, evangelho perdão. Jesus, és a minha salvação. E quando a angústia revolta, eu não acho a porta e não vejo a solução. É ele o amigo adorado que está sempre ao meu lado, que me traz a consolação. Se choro, preciso socorro, a ele recorro e por feliz me dou. Ele é o evangelho novo, é a mensagem que ao povo Cristo deixou. Ele é o evangelho novo, é a mensagem que ao povo Cristo deixou. Evangelho de luz, evangelho perdão, evangelho Jesus, é
minha salvação. Evangelho de luz, Evangelho perdão, Evangelho Jesus, és a minha salvação. Evangelho de luz, Evangelho perdão, Evangelho Jesus, é a minha salvação. É isso, a prática do Evangelho no dia a dia das nossas vidas é que faz com que a gente consiga essa salvação que é simbolizada para nós irmos para lugares melhores quando nós saímos daqui desse nosso planeta de provas e expiações, né? Ou para um de regeneração, ou para um plano espiritual melhor, que é o desejo de todos. E dentro do Evangelho de Jesus, nós destacamos o Sermão do Monte, porque no Sermão do Monte é que Jesus lança as bases da doutrina cristã. É no Sermão do Monte. Por quê? Porque é totalmente moral o que ele lança no Sermão do Monte. E foi ali que Jesus ensinou para nós essa oração maravilhosa chamada Pai Nosso. E a doutrina espírita, no seu Evangelho, que é o terceiro livro da codificação, nós temos o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns e depois o Evangelho. O Evangelho é todo baseado nos ensinamentos do Sermão do Monte. Por quê? Porque é a base moral. A doutrina espírita não entra em assuntos polêmicos da vida de Jesus. Ela entra só no, na base moral, porque a base moral é a base para todos os cristãos, sem discussão. E os espíritos nos recomendam a oração dominical, que é o Pai Nosso. Não somente como prece, mas também como símbolo. E de todas as preces, é a que a espiritualidade coloca em primeiro lugar. Por que coloca em primeiro lugar? Porque procede do próprio Jesus, segundo o evangelista Mateus. E se nós observarmos, o Pai Nosso é o mais perfeito modelo de concisão, é uma verdadeira obra-prima de sublimidade e na simplicidade. Ela é sublime, mas é simples, porque sobre a mais singela forma, ela resume todos os deveres do homem. Os deveres do homem para com Deus, os deveres do homem para com o próximo e os deveres do homem para consigo mesmo. Isso tudo está dentro dessa simples oração que qualquer criança sabe. Talvez seja a primeira oração que toda criança cristã aprende. Ela aprende sozinha. Às vezes ela escutando em algum lugar. Ela aprende no Evangelho no Lar, quando nós fazemos. Ela aprende na missa, quando ela vai. Ela aprende no templo evangélico. Ela aprende no centro espírita. Ela aprende em qualquer lugar que tenha um cristão louvando a Jesus, louvando a Deus. Muito tranquila a oração do Pai Nosso, mas tão profunda, mostrando todos os nossos deveres dentro dela. Essa música é uma música nossa, que nós colocamos melodia, é claro, a letra de Jesus, né? O Pai Nosso. E nós tivemos a felicidade de colocar a melodia nessa música, que a princípio parece fácil, mas não é fácil, não. Chegar a uma melodia diferente das que já existem, tem que ser inspirado também pela espiritualidade. Pai Nosso. Santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino de amor, seja feita a tua vontade aqui na terra como no céu, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje,
meu Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos nossos ofensores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos nossos ofensores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai nosso, oração maravilhosa que Jesus deixou para todos nós. Mas quem é Jesus Cristo? Para a gente falar assim, em poucas palavras, resumir Jesus, porque a sabedoria dele é inalcançável por nós. Mas o que nós vimos nessa passagem dele por aqui? Com certeza, o maior homem da história. Tanto é o maior homem da história que dividiu a história em duas partes. Antes de Cristo e depois de Cristo. Jesus não tinha servos, mas a si mesmo o chamavam de mestre. Ele não tinha escolaridade, mas ainda assim o chamavam de professor. Ele não tinha remédios, mas ainda assim o chamavam de curador. Ele nunca teve exércitos, mas ainda assim os reis o temiam. Ele não venceu nenhuma batalha militar, mas mesmo assim, conquistou o mundo. Jesus não cometeu nenhum crime, mas ainda assim, crucificaram-no, simplesmente porque ele falava a verdade e pregava o amor. Ele foi enterrado em uma tumba, mas mesmo assim, ele ainda vive até hoje. Eu, pessoalmente, me sinto honrado. Me sinto honrado em servir a um líder, um líder que nós temos certeza que nos ama. Um líder que é o governador do nosso planeta, que precisa que nós estejamos aqui para ajudá-lo também. Mas sem cobranças, sem imposições, sem querer entrar na mar nas nossas vidas. Ele conta conosco, sim, que quer conquistar-nos sempre pelo amor, porque ele nos ama sempre. Ele nos ama eternamente. Eu queria agora fazer uma homenagem também a um grande homem aí do Centro Espírita Amor e Caridade do SEAC, que é o Sr. Jorge Serão. Sr. Jorge Serão, que com toda a simplicidade dele, com a simplicidade de coração, mas com a sabedoria, ele fez a música Natal do Senhor Jesus, que vocês aí no SEAC cantaram ela o ano passado. Mas nós achamos uma música tão singela que nós também resolvemos a cantar. Nós do Grupo Castelã, ainda não deu para nós gravarmos ela por causa da pandemia, mas estamos cantando. Eu, principalmente, tenho cantado sempre esse Natal do Senhor Jesus, feito, né, autoria do Senhor Jorge Serrão, que é simples, mas é sábia e profunda. Natal do Senhor Jesus. Natal do Senhor Jesus, um dia feliz, tão cheio de amor. Unidos aos nossos irmãos, a nossa missão é louvar o Senhor. Deitado num berço de palha, estava Jesus, o Filho de Deus.
Messias que o Pai prometeu. Natal do Senhor Jesus, um dia feliz, tão cheio de amor. Unidos aos nossos irmãos, a nossa missão é louvar o Senhor. Mais tarde, o moço elegante em Jerusalém ao grupo falou: a lei é amar uns aos outros e há que viver o que ele ensinou. Natal do Senhor Jesus, um dia feliz, tão cheio de amor. Unidos aos nossos irmãos, a nossa missão é louvar o Senhor. Os olhos singelos do moço mostravam o brilho da divina luz. Desciam a paz e a esperança para todas as crianças do Senhor Jesus. Desciam a paz e a esperança para todas as crianças do Senhor Jesus. Grande abraço para o seu Jorge Serão, estamos com muita saudade dele, né? E se Deus quiser, quando passar tudo isso, nós estaremos aí para abraçá-lo no nosso Centro Espírita Amor e Caridade. Pessoal, a época de Natal é a época adequada para muitas coisas, principalmente para a reconciliação entre os irmãos. Aquelas pessoas que a gente tem diferença, aquelas pessoas que a gente se deu mal durante o ano, temos alguma raiva, algum rancor, alguma mágoa, está na hora, porque a egrégora do planeta na época de Natal muda. Nós precisamos desse amor, né? Como os pastores ouviram num som inaudível, nós também podemos ouvir Jesus pedindo: amem-se uns aos outros. E é isso que a gente precisa. É uma época para se reexaminarem todos os projetos, projetos que visam o nosso crescimento espiritual. É uma época que nós podemos vibrar intensamente à luz do amor universal. Para quê? Para nós programarmos um Natal permanente para nós. Portanto, quando a gente fala de Natal, a gente se liga muito a crianças, como está falando a música do Seu Jorge. Que os pais, então, possam ensinar aos filhos que o Natal não é época de se cumprir obrigação social, porque as coisas ficam muito invertidas. Estão trocando Jesus por Papai Noel. Papai Noel, tudo bem. Papai Noel existe, mas o importante é Jesus. Papai Noel vem depois. Então, não é época de cumprir obrigação social, mas é uma data convencionada para uma tomada de posição. Tomada de posição essa que visa a nossa vivência nos próximos 365 dias. Eu posso projetar muita coisa baseado nos ensinamentos de Jesus. E com Jesus, nós temos sempre a oportunidade de recomeçar. Jesus sempre nos dá essa oportunidade. Então, nós não vamos nos martirizar achando que nós somos pecadores irredimíveis, ficar preso a mesquinharias, a melindres, a isolamentos, a raivas, a paixões inferiores. A gente tem que deixar para trás o que já passou. E vamos colocar em prática os ensinamentos de Jesus a partir de agora, que a gente consegue coisas boas nas nossas vidas. Então, nessa época que nós comemoramos o nascimento de Jesus, vamos lembrar: Jesus foi um presente de Deus nas nossas vidas. Se nós estamos aqui hoje pensando em amor, pensando em fraternidade, é tudo graças aos ensinamentos do Mestre Jesus. Quem veio antes de Jesus, veio encaminhado por ele. E quem vem depois de Jesus, também encaminhado por ele. A nossa doutrina espírita, por exemplo, vem confirmar que Jesus é o guia e modelo do ser humano, questão 886. Jesus é o nosso guia, que nós devemos segui-lo. Jesus é o nosso modelo, que nós devemos copiar.
está na nossa doutrina espírita. Então, quem veio antes foi mandado por Jesus, e quem veio depois também foi mandado por Jesus. Se estamos aqui, é graças a ele. Então, dessa maneira, o importante é que Jesus renasça em nossos corações todos os dias, e não somente no Natal. O importante é nós fazermos de todos os dias das nossas vidas um eterno Natal. E é isso que fala essa música que eu vou cantar para encerrar o nosso evangelho hoje, que é a música Presente de Deus, também da nossa autoria, que nós estamos falando de Jesus e falando do Natal. Amar a Jesus é viver, afinal. Amar a Jesus é fazer dessa vida um eterno Natal. Que a gente possa ser fraterno, que a gente possa ser amável, que a gente possa ser caridoso, que a gente possa ser amigo neste Natal
e em todos os outros natais que vier nas nossas vidas. Eu agradeço muito a estar com vocês nesses momentos aqui no Centro Espírita Amor e Caridade de São José dos Campos, que a gente ama tanto, e mais uma vez parabenizando pelos seus 88 anos de fundação. Que continue do jeito que vocês são, com simplicidade, com humildade e com carinho que vocês têm por todos que ali chegam batendo as portas, sejam eles encarnados ou sejam eles desencarnados. Que a paz e a harmonia do Mestre Jesus se estabeleça sempre nesse centro e na vida de todos vocês, frequentadores, assistidos e trabalhadores. Paz e alegria em todos os corações. Um grande abraço. Thank you.